Eu, filho do carbono e do amoníaco, monstro de escuridão e rutilância, sofro desde a epigênese da infância a influência má dos signos do zodíaco. Profundissimamente hipocondríaco, esse ambiente me causa repugnância. Sobe-me à boca uma ânsia análoga à ânsia que escapa da boca de um cardíaco. Já o verme, este operário das ruínas, que o sangue podre das carnificinas come e a vida em geral declara guerra, Anda a espreitar meus olhos para roê-los e há de deixar-me apenas os cabelos na frialdade inorgânica da terra. A obra de Augusto dos Anjos é o tema do Ciência e Letras de hoje, um programa resultado da parceria entre o Canal Saúde e a editora Fiocruz. Conversam comigo no estúdio do canal Saúde o músico e jornalista Márvio dos Anjos e o tradutor, editor, ensaísta e poeta Alexei Bueno. Sejam bem-vindos. Muito obrigado. obrigado. Nos programas que a gente faz aqui sobre os poetas, sobre os grandes poetas brasileiros, a gente começa falando sobre a infância, para entender o que a infância do poeta tem a ver com a sua obra. Nesse caso, eu quero falar pela, começar pela sua infância, é ou até por quando na sua vida você que é sobrinho neto do Augusto dos Anjos. Quando que esse nome começa a aparecer? Começa, você começa a entender quem foi esse tio bisavô? Tá, só te fazendo uma correção. Eu sou sobrinho bisneto. Sobrinho bisneto. por uma é, geração. Era... Eu, sou, eu sou o parente que ninguém quer conhecer. Mas você me falou agora, tio bisavô. É, exatamente. Tio bisavô veio lá, mas acertei é, né? é. é. hum. é, Cedo, cedo, a gente lá em família já se falava que a gente era parente do Augusto dos Anjos. É, mas não era uma coisa que eu percebia ser interessante. Assim. Havia um livro num canto da casa, ninguém lia. E, e num determinado momento, acho que lá para o lá meu segundo grau... Não, lá pro, pelo meu fim de, de, de ensino médio... Ensino médio, não. Quando, Primeiro acho, grau enfim, é que... chamavam chamávamos mudam de muito, oitava né? série. <risos> <risos> chamávamos isso de oitava série. E aí, um professor de matemática... Me disse, você é parente de Augusto dos Anjos? Pô, e ele mostrou um, um entusiasmo ali que, que eu comecei, que me, me levou a deixar de ser simplesmente um, um, um parente e largar o parentesco e querer ler a obra, querer entender a obra, querer saber quem era esse esse gênio que em algum momento floresceu na família. E é bom começar chamando ele de gênio, porque quando a gente se debruça sobre as poesias dele, a gente vê que há aqui um gênio incontestável. É um né? gênio escandaloso. Eu uso essa expressão, <laughs> um gênio escandaloso, pela força avassaladora da, do poder expressivo da, da, do gênio literário, para repetir a palavra, pela precocidade espantosa, porque trata-se de um homem que morreu com 30 anos de idade. Então, é, é na poesia brasileira, que é muito rica, há dois casos que eu considero os mais. É, Claro, de gênero escandaloso, que é o Castro Alves e o Hugo dos Anjos. Não tem jeito, é escandaloso. E como é que a gente pode fazer essa associação da infância dele com a poesia dele? A gente pode perceber que há aí uma conexão, que muito dessa infância eu, vai para a poesia? Eu, eu, apesar do parente ser um Marvel, eu, eu acho que a, a vida a, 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 a vida pessoal do Agudo dos Anjos não explica nada da obra. É uma vida muito simples de um homem de uma origem... É de uma família aristocrática já perdendo assim, a sua maior pujança econômica, quer dizer, uma época da cana-de-açúcar já decaindo, dos engenhos sendo tomados pelas usinas, aquela coisa que depois Helens do Rego vai descrever também. É um homem que tem uma vida muito é, simples, casa, tem dois filhos, morre por uma maldita pneumonia com 30 anos de idade, e não há nada de extraordinário na vida do Guduzano. Extraordinário é a genialidade poética dele. É Mas, assim. de alguma maneira, algumas coisas da vida pulam para a obra, como Ricordanza della mia Juventude, claro. que ele bota o título em italiano. Né? A minha ama de leite, Guilhermina, furtava as moedas que o doutor me dava. Sim, a moça, minha mãe, ralhava. Via naquilo a minha própria ruína. Minha ama, então, hipócrita, afetava suscetibilidades de menina. Não, não fora ela. E maldizia a sina que ela absolutamente não furtava. Vejo, entretanto, agora em minha cama. Que a mim somente cabe o furto feito, tu só furtaste a moeda o ouro que brilha, furtaste a moeda só, mas eu, minha ama, eu furtei mais, porque furtei o peito que dava leite para tua filha eu acho que você tem na, na poesia de Augusto dos Anjos é, uma série de imagens que ele traz do, do, da vivência no pau d'arco, no, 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 no engenho de cana-de-açúcar, de ver aquilo ali, de transformar aquilo em, em, em mais em, em, em imagens que o, que o que o catapultam para um outro caminho, entendeu? Não é, não, não se trata tanto de alguém que que precisa ser autobiográfico é, é, e cronológico e detalhista, mas esse, esse é um, esse poema que você pensou no caso é, é, é bastante, é, acho que não tem como dizer que isso aí é, isso aí não é biográfico. E mostra é como, como por exemplo, desculpa eu interromper, mas os três sonetos a, admiráveis para a morte do pai, quer dizer, isso, óbvio que esses são claramente e, e aquilo que você falou. A, a paisagem da, da, da Paraíba, da infância dele, da, da, do, do engenho Paulo Dark, tudo é muito marcante, isso é indubitavelmente. Mas... Não, você, por exemplo, quem visita, quem visita Sapé, onde, de onde ele surgiu, né, na Paraíba, você vai e conhece aquela... aquela aquela árvore maravilhosa que, até que o governo do estado da Paraíba tenta manter a duras penas, porque é, primeiro concretaram para tentar segurar aquilo ali, a, o, o tronco da árvore, depois chegaram à conclusão de que por um outro caminho dá para seguir, mas dá para manter a árvore por mais 30 anos. Quando você vai lá, você vê um... um, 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 um um gerador de imagens o tamarindo significa tudo significa saudade significa tristeza significa a infância a história a raiz dele mas tudo isso com, com um outro, ganhando um outro sentido a cada estrofe a cada verso a cada é que micasilo. não é a própria biografia mas é a experiência dele que chega Sim. na obra né quando você conhece a poesia de Augusto dos Anjos e vê essa árvore é um negócio absolutamente arrepiante você tem ali o, o, o momento em que, em que, de uma árvore específica, um homem assim, transcendeu uma série de caminhos na, na, na poesia brasileira. Eu vou só ler um pedacinho do, porque o soneto é o pai. O primeiro é o meu pai doente. E os outros dois são o meu pai morto, né? Vou ler o Isso. segundo. Madrugada de 13 de janeiro. Rezo sonhando o ofício da agonia. Meu pai nessa hora junto a mim morria sem um gemido, assim como um cordeiro. E eu nem lhe ouvi o alento derradeiro. Quando acordei, cuidei que ele dormia. E disse à minha mãe que me dizia, acorda, deixa mãe, dormi primeiro. E saí para ver a natureza, em tudo o mesmo abismo de beleza, nem uma névoa no estrelado céu. Mas pareceu-me, entre as estrelas flóreas, como Elias, num carro azul de glórias, ver a alma de meu pai subindo ao céu. E é bonito falar disso, porque eu acho que isso aqui traz uma tristeza, que de alguma forma uhum. permeia a obra dele, mas traz também uma concretude, né? Que, que muitas vezes ele fica associado só a questões científicas e vão dando uns. uns... Que é um grande exagero. É muito menos numerosa essa presença do cientificismo na poesia dele do que se fala. É... E esses três sonetos, o terceiro soneto ele substituiu, porque era um soneto que era claramente não tão bom quanto o primeiro o segundo, e fez um terceiro soneto que, enquanto os dois primeiros são de uma índole muito simbolista, o terceiro já é o Agus dos Anjos Expressionista total, que é uma coisa terrível. Podre meu pai, a morte olhar lhe vidra. Nos seus lábios, que os meus lábios osculam, micro fúnebres pululam, numa fermentação gorda de sidra. Duras leis, as que o homem e a da hidra, a uma só lei biológica vinculam, e a marcha das moléculas regulam, com a invariabilidade da clepsida podre meu pai e a mão que enche de beijos, toda ruída de bichos como os queijos sobre a mesa de orgia com os festins. Amo meu pai na atômica desordem entre as bocas necrófagas que o mordem e a terra infecta que lhe cobre os rindes. Que Esse é o expressionista, que é o, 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 o digamos, da maturidade total, e sempre é, que constatando a desgraça da condição humana nunca se conforma com ela. Aí vem o lado místico dele, é, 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 apesar dessa atômica desordem ele fala: Amo meu pai. Quer dizer, o amor continua além daquilo. O Agulho dos Anjos, ele, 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 fa, ele impreca contra Deus, contra o destino, contra o código, contra tudo, porque a, a, a ânsia de superação dele é, é, é disso tudo, é, é, é eterna. Isso é o lado profundamente é. místico dele. E ele também fez um soneto ao Meu Primeiro Filho Nascido Morto, com sete meses incompletos, em 2 é, de fevereiro de 1911. É. Agregado infeliz de sangue em cal, fruto rubro de carne agonizante. Filho da grande força fecundante de minha brônzea trama neuronial. Que poder embriológico fatal destruiu, com a sinergia de um gigante em tua morfogênese de infante, a minha morfogênese ancestral? Porção de minha plásmica substância, em que lugar irás passar a infância tragicamente anônimo a feder? Ah, possas tu dormir feto esquecido, panteisticamente dissolvido na numeralidade do não ser? É, estou aqui, né? É, é forte, né? porque ao mesmo tempo você vê esse amor que, que compreende essa condição humana né? do apodrecer, do tornar-se orgânico e as coisas continuando. Ele não se... Ele, em nenhum momento ele se limita à tragédia da condição humana. Ele vai sempre ali. Isso, eu continuo afirmando, é um, uma característica mística que você encontra no William Blake há momentos de, de certo panteísmo cósmico entre alguns dos anos William Blake que para mim são muito impressionantes e então também essa visão puramente materialista do alguns dos anos é é, é para mim muito reducionista é uma coisa muito superior a isso é ele teve esse único livro publicado né uhum. eu e o Orres Soares que é responsável depois pela continuidade das publicações ele disse que esse livro é um livro de sofrimento verdade e protesto né que foi algo que você falou aqui nesse sentido né que tem nessas nesses poemas também sempre uma uma força de Contestação Tem muito protesto social. Se você pegasse um poema como de Doentes, sobretudo que eu, seguramente para mim é um dos dois ou três maiores monumentos da poesia brasileira do século vinte. É um poema um longo, poema né? Inenso, é um, é, é uma espécie de dança macabra da miséria brasileira, entende? Ele fala do do, do índio sendo aniquilado pelo progresso. Do negro sendo esmagado pela escravidão, que já não existia mais, mas é, é, pelo, pelo preconceito, consequente, a escravidão que continuava, os tuberculosos, as prostitutas, é um festival de miseráveis com os quais, não, infelizmente, continuamos a conviver todo santo dia. É, e isso aí é um soco no estômago é, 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 de uma visão é, mais idealizada da realidade brasileira. Sobre esse aspecto, eu acho que na poesia. Ele se parece muito com o que o Cris da Cunha fez nos Sertões, é, na, a, no, nos sertões na, na, é, não em ficção, mas em prosa brasileira, em relação ao que o país era de fato. É, Manoel Bandeira, que era um grande crítico, tinha feito, inclusive estilisticamente, essa aproximação, que eu acho brilhante, entre o da Cunha e o dos Anjos, que são praticamente são contemporâneos. O, uhum. Os Sertões de 1902, dez anos depois saiu eu, em 1912. E ambos são dois gênios de uma força de expressão avassaladora, e, e, e ambos mostram uma realidade brasileira que ninguém queria ver. É, e assim. é bom você estar o Manuel Bandeira, porque ele fala né, que paz só nos primeiros versos, né? Porque depois ele vem com essa força toda. Mas uma força que não foi muito bem compreendida logo que ele lançou esse livro, e a gente vai entender por quê e o que aconteceu a partir daí no próximo bloco. Não sai daí, a gente volta já. Gência está de volta conversando sobre a obra de Augusto dos Anjos. Comigo, no estúdio do canal Saúde, Márvio dos Anjos e Alexei Bueno. Falamos aqui no bloco anterior do Manuel Bandeira que observou que nos poemas de Augusto, em geral, só calma nos primeiros versos, depois endoidam. Mas qual a razão disso? É que o poeta parte quase sempre de uma, de uma situação concreta para, em seguida, desenvolver sua indagação, seu processo de transformação e superação do dado imediato. É interessante ver isso, né? E, e que ele traz de novo essa questão da experiência, de que ele estava sempre uh, partindo daquilo que ele via, do que ele vivia, tinha uhum. essa, essa âncora para depois criar essa maravilha poética que é ele queria, né? Verdade. O exemplo talvez mais famoso seja o, o início do cinema do Destino né? Recife, Ponte Barro de Macedo. Que é uma, simplesmente uma descrição geográfica Uma cidade e uma ponte Mas há, há uma coisa meio sinistra nessa enumeração E aí começa aquela coisa extraordinária E é interessante porque ele, nesse poema especificamente uhum. ele, ele faz referência a uma casa funerária é. A casa do Agra Que, é, que é, é um raro caso de funerária que faliu <laughs> A funerária não existe mais no, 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 no Recife Ela é basicamente um depósito Recife Ponte Buarque de Macedo. Eu indo em direção à casa do Agra, assombrado com a minha sombra magra, pensava no destino e tinha medo. Na austera boba da alta, o fósforo alvo das estrelas luzia. O calçamento saxo de asfalto rijo, atro e vidrento, copiava a polidez de um crânio calvo. Lembro-me bem, a ponte era comprida e a minha sombra enorme enchia a ponte como uma pele de rinoceronte estendida por toda a minha vida. E daí ele vai, né? É um poema é, também bastante longo. As metáforas e comparações absolutamente inusitadas, espantosas, estranhíssimas, que dominam toda a obra dele. Entende? Ao contrário das grandes banalidades de quase toda a poesia que se escreve. As metáforas e as comparações de algum dos vezes um festival é, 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 de coisas hipnóticas absolutamente genial isso a cai patoria. como uma bomba naquele momento em que a, a, a poesia ou era essa poesia superficial a literatura uhum. em geral ou a gente tinha esse, esses uh, essas classificações digamos assim uhum. né o parnasianismo o simbolismo que e aí ele chega e diz ok eu li isso tudo inclusive né percebe claro. que há influências mas ele cria completamente um caminho próprio. Né? É, o Brasil tem uma tremenda dificuldade de ser Brasil, de aceitar o Brasil. Né? Acho que o, quando ele chega, na, quando o livro dele é, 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 é lançado em 1912 é, e tem aquela aquela velha anedota do Olavo Bilac o, o, é, querendo ah, morreu um poeta, me me, me me declame um poema dele. No caso era o... Verso um coveiro. verso versão um coveiro. É. Ah, fez bem morrer. É. Mas é, até depois a gente sabe que o Olavo Bilac ele, ele é. acabou faz, tendo um, um outro contato com a poesia de Augusto dos Anjos e acabou achando um, um lugar para ele, mas fazendo, achando um lugar para um elogio. Mas esse momento da poesia brasileira não estava pronto para algo que não fosse tão europeu. Não se, não, não, você tem ali a forma, você tem o soneto, você tem o decassílabo bom decassílabo uhum. que às vezes é é, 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 é áspero, tem sonoridades é, muito interessante mas impressiona porque de repente você, você surge tem um tem um rinoceronte no no no, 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 no meio da ponte entendeu? talvez é o mesmo estranhamento que que a carniça do Baudelaire criou ao né exatamente Não. exatamente é o lacharrone do Baudelaire é de certa maneira, é, é, é a mãe de tudo isso. Exa exatamente. E aí você é... a gente lembra que o que o Nelson Rodrigues já dizia, né? Que o, o bom gosto é uma virtude de quinta categoria. Que maravilha. Não, e sempre, é, é, a, a, a má crítica brasileira sempre falou muito de algo dos anos a questão do mau gosto não há mau gosto nenhum. O mau gosto é da condição humana. Você quer coisa de mais mau gosto do que você morrer e começar a ficar verde, apodrecer, encharcar em gases para todo lado, seus olhos exorbitarem, saírem fora das órbitas e os vermes começarem a sair por todos os buracos do corpo. Isso é, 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 é a biologia. Pô. O mau gosto não é do olho dos olhos, o mau gosto é da realidade. E ele apenas, apenas não, ele ainda transforma isso em poesia. Claro, né? Claro. Então é de um tremendo bom gosto você conseguir poetizar isso tem, sobre isso. Isso né? tem uma frase do Baudelaire que Rui de Labu e Jean Fédelot. Eu amassei a lama e transformei em ouro. Eu modelei a lama e transformei em ouro. Que é, mas, é, que é o que alguns é dos anjos fazem. Mas essa crítica, esse momento poético que não soube acolher tal tamanha genialidade, uhum. ao mesmo tempo, quando a gente pensa nas pessoas, a quem ele chega... As pessoas uh, se comunicam, esse poema se comunica com as pessoas. De alguma forma, cada vez, eu diz, "Ah, vou gravar um programa sobre Augusto dos Anjos. Ah, aquele do... e sempre sai um verso. E um dos que mais é conhecido chama-se Versos Íntimos. Sempre. Vês? Ninguém assistiu ao formidável enterro de tua última quimera. Somente a ingratidão, a esta pantera, foi tua companheira inseparável. Acostuma-te à lama que te espera. O homem que nessa terra miserável mora, entre feras, sente inevitável necessidade de também ser fera. Toma o um fósforo, acende teu cigarro. O beijo, amigo, é a véspera do escarro. A mão que afaga é a mesma que a pedreja. Se alguém causa ainda pena a tua chaga, a pedreja essa mão, viu que te afaga. Escarra nessa boca que te beija. As pessoas guardam algumas, alguns versos. Esse é, esse é um poema que ficou totalmente icônico, que o, o povo adora a ingratidão. A ingratidão é tem um tema de toda novela. A ingratidão é popular. É terrivelmente popular. E esse é o, o sonido da ingratidão. A ingratidão então, se canta no Maracanã, é, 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 no Tino é, é, Você é, pagou com Não traição, é uma das obras-primas é. do, do ponto mais, do, mais alto dos anos, apesar de ser absolutamente admirável. Entende? Essa coisa do tomo um fósforo, sem assim, sente o seu cigarro, é de, uma, é de uma naturalidade espantosa. Agora, a, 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 o motivo da incrível popularidade desse, desse, desse poema, eu, eu já vi mendigos recitando isso, é a, a questão da ingratidão sempre popular. Você falou não é das mais altas. O que você destacaria como dessas dos é momentos mais altos? É muito difícil destacar alto? porque eu acho que o eu e outras poesias só têm Pois é, né? Ele tem uma obra muito limpa que é uma coisa rara. Não tem nada que não entende. Agora não. Eu poderia estar, por exemplo, perto de um lamento das coisas. Por exemplo, com é um soneto que eu o soneto da língua portuguesa. é óbvio que o lamento das coisas é um soneto é, poeticamente mais importante. É, que versos íntimos, digamos assim. É, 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 mas a, a popularidade desse imbatível por esse motivo. E o poeta ele tem sempre. Acho que o anseio de todo poeta também é ter um verso que ganha, ganha é, o povo. Tô, né? É claro. Você ter, você, claro que você ter uma grande obra, você ter uma obra que, que academicamente é importante, que, mas você ganhar o imaginário popular, do, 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 colocar o escarro na poesia e fazer disso uma coisa. Um, um, uma coisa que até os mendigos sabem. Exatamente. Acho exatamente. que isso é um triunfo. Eu não achei o lamento das coisas aqui, mas. Eu, eu posso dizer. Eu <laughs> Triste a escutar, pancada por pancada, a sucessividade dos segundos, ouço em sons subterrâneos, do orbe oriundos, o choro da energia abandonada. É a dor da força desaproveitada o cantochão dos dinamos profundos professor. que podendo mover milhões de mundos jazem ainda na estática do nada é o uso é da é forma imprecisa, imprecisa da transcendência que da não consciência se... que se não realiza da luz que não que chegou não se a realiza. ser lampejo e em suma o subconsciente ai formidando da natureza que parou chorando no rudimentarismo do desejo. Mas vamos, nós vamos fazer uma aposta em cima dessa transcendência não, não. É consciência aí, e Depois eu, eu vou achar aqui e tiro a é tema. Mas eu vou contra-atacar então com o um morcego. Meia-noite, ao meu quarto Também me... é muito popular. Meia-noite, ao meu quarto me recolho. Meu Deus, e este morcego? E agora vede, na bruta ardência orgânica da sede, morde-me a guela ígneo e escaldante molho. Vou mandar levantar outra parede, digo, ergo-me a tremer, fecho o ferrolho e olho o teto e vejo ainda, igual a um olho, circularmente sobre a minha rede. Pego de um pau, esforços faço. Chego a tocá-lo. Minha alma se concentra. Que ventre produziu tão feio parto. A consciência humana é este morcego. Por mais que a gente faça, à noite ele entra imperceptivelmente em nosso quarto. É, isso é extraordinário e também muito popular. Excelente. Como a árvore da serra, que é esse soneto enigmático de de uma beleza impressionante, também é muito popular. É, ele praticamente tem várias... Allan Poe, aquilo ali. É, é, é extraordinário, porque aquilo, aquilo aquilo quer dizer qualquer coisa, pode dizer qualquer coisa. Uhum. Ele tem todos os significados possíveis. O Ferreira Goulart coloca, divide, claro, para a gente ter um pouco mais de compreensão, a obra dele em três fases. né A primeira iria de 1901 a 1905, onde ele estaria tateando ainda em busca da forma própria. Uma segunda fase de 1901 a 1910... 1906 a 1910, que ele chama de fundamental da obra, e uma de 1910 a 1914, co coincidiria com a vinda dele para o Rio, de dentro de umas questões Sim. políticas lá. Né? Como é que você vê essa classificação? Até para a gente também entender essa vinda para cá, essa dificuldade que, eles que ele passa aqui com a família, perde o primeiro filho e muda-se de casa dez vezes em três anos. É, ele teve dificuldades financeiras, uh, foi um período duro para ele, mas não me parece que isso tenha tido um reflexo direto. Obviamente, como qualquer artista, qualquer escritor tem uma fase é, imatura que são você vê nos, nos chamados poemas esquecidos e nos outros poemas esquecidos que eu reuni na edição crítica de uma maneira totalmente cronológica, que eu acho a, melhor, a, melhor, a maneira lógica de fazer isso. Ele chega realmente a um ápice. Eu acho que há uma depuração extrema nos outros, nas outras poesias. Que são aquelas poesias dos dois últimos anos, que ele escreveu entre a publicação do Eu, que é de meados de 1912, e a morte dele no fim do ano, já de 1914. As outras poesias são absolutamente extraordinárias. É, é, digamos, é, é o Eu é, com uma depuração, uma, é, parece que aquilo ainda ia para um requinte mais. É, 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 tudo plenamente realizado. Quer dizer, eu, eu creio nas três fases, eu não sei se exatamente, mas nessas ideias seria um ano eh, específico para essa marcação. Asa de corvos carniceiros, asa de malgouro que nos 12 meses cobre às vezes o espaço e cobre às vezes o telhado de nossa própria casa. Perseguido por todos os reveses, é meu destino viver junto a essa asa, como a cinza que vive junto à brasa, como os Goncourt, como os irmãos siameses. É com essa asa que eu faço este soneto e a indústria humana faz o pano preto que as famílias de luto martiriza. E ainda com essa asa extraordinária que a morte, a costureira funerária, cose para o homem, a última camisa. A gente percebe né, que existe uhum. uma maturidade e dentro de um soneto que é uma obra, que, uhum. que é uma forma que Isso. poderia aprisionar, ele voa. Né? Ele consegue transcender e voa. E a gente fecha com essa genialidade com que a gente abriu o programa e esperando que cada vez mais ele seja mais popular, que cada vez mais gosto dos anos esteja eu, na boca de todos. É impressionante, a popularidade dele não pode aumentar. Eu, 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 estou, eu sempre atualizo a bibliografia desde 1993 e ela mais que duplicou em 20 anos, que é impressionante. Que bom. Obrigadíssimo pela presença. Obrigado. Nós de que agradecemos. O programa Ciência e Letras é resultado de uma parceria entre o Canal Saúde e a Editora Fiocruz. Se você quiser entrar em contato conosco, mandar sua crítica ou sugestão de leitura, nosso endereço eletrônico é canalsaude.fiocruz.br Ou então entre na nossa página no Facebook. A gente se vê no próximo programa. Até lá. Para entrar em contato com a Editora Fiocruz, acesse www.fiocruz.br/editora ou ligue para 21 3882 9007.